podemos voltar para Gondor, Yoret. Um nobre nunca esquece uma dívida. Podemos ir para outros lugares na Terra-média. Talvez o Rohan? Podemos ir para o norte. Escarlate. Começamos de novo com nomes diferentes. Eu iria adorar, meu amor. Bom, vamos lá, Sombras de Moda, 25º dia, sei lá que dia é esse que eu tô jogando. Vamos pegar a missão aqui e vamos tentar detonar. Ah, vamos tacar um zaralho aqui na caçada do cara aqui. Esse Tark sabia que não tinha pra mim. Pela lateral! Hora de morrer! Caraca, quanto flecheteiro. Se eu mato o monstro, será que viro o monstro? Ai, tomara! Esfaz!
Hadouk. Você, guardião. Mas é o tempo pra meditar logo depois que me deixa mais animado. Voa! Rápido demais! Você está morto se ele te puser as mãos! É, tá sendo transmitido. Eu tô aqui em Sombras de Mordor. Deve ser mais interessante do que conversar comigo. Tomara, né? Tenha dúvida, velho. Não tenha dúvida disso. Não, o bom é... E aí, tudo bem com você? Tudo bem. E aí, o que, que você fez na tarde? Seu eu tava comando jogando videogame. Chega ao fim. Ah, tá. Bom, eu vou ver sério então. Beijo, tchau. Tchau. Rápido e direto. Ah, não, ela falou, dá pra gente ver se vê aqui? Então, falei, dá pra gente se ver aqui. Então, vai fazer o quê? Ah, vamos no cinema. Aí eu falei pra ela, mas que eu durmo. Ah, não sei o que é isso aqui. Eu vou pra assistir, eu durmo, cara. Eu tava na casa dela. Aí tava... Tá passando alguma coisa na TV lá, não sei. Tava lá assistindo. Aí ela tava entediada, falou assim, ah, vou colocar um filme pra gente assistir no notebook, né, Netflix. Põe aí. Ela colocou, bicho, eu comecei a cochilar. Assim? Do nada. Tá fazendo? Eu vou tirar. Eu vou tirar. Tá dormindo aí? Ai, cara, é muito demais. Aí ela falou, é. O que eu tava fazendo? Eu tava no YouTube vendo desenho, né? Rick e Morty. Uhum. Aí ela falou que assistiu. Acho que é Moonlight. Ah, ela falou o nome do filme, Moonlight, que ganhou Oscar e tal, não sei o que. Que ela não gostou do filme, né? A gente tava conversando sobre o filme. Aí eu falei pra ela que eu tava afim de assistir o Birdman. Do. Também foi indicado lá, um monte de gente falou bem. Então. Só fala bem e tal. Mas, cara, eu não. Aí eu comentei pra ela, eu falei assim, eu não sei o que tá acontecendo. Eu boto um filme pra assistir, eu cochilo, cara. Eu durmo.
quando eu acordo, acabou o filme, entendeu? Não sei o que acontece, cara. Antigamente eu tinha tanto pique pra assistir filme, hoje não. E... aí até é engraçado, né, que ela falou assim, ah, não dá pra assistir filme com você. Aí passa no cinema. É, porque é aquela ideia, né? No cinema você não vai dormir, né? Você é... Não, nem por isso, eu sempre tô pensando, mas nem por isso. Mas como ela mesmo disse. O quê? Paguei, eu vim aqui, eu vou assistir tudo. Enquanto não passar o último nome ali no crédito, eu não levanto aqui. Ai, igual o dia que a gente foi assistir. Que dia que a gente foi assistir? Ah, no malvado favorito. Bom, hein, cara. Gostei. Anda de olho na gente faz é muito tempo. Eles deram tempo. Uma deixa bem grande pra ter o 4. Meu malvado favorito. Cara, bicho. Porra. Foi assim no cinema ali na Paulista, tá certo que é na Paulista também, né? Tanto lugar pra ir assistir, não assim onde no cinema. Não deve resistir. Tem que se fuder mesmo. Deu 84 pau, velho. Aí eu falei assim, eita, 84 pau, eita. Passa aí. Aí ela brincou, falou, enquanto não passar o último nome, eu não levanto. Enquanto não passar a última cena especial do jogo. O dia que ela veio aqui em casa aqui, ela tava jogando Horizon. Horizon 3, gostou do jogo. E ela jogando aí? Olha aí. Aí foi fazer uns negócios na rua, ficou ela e minha mãe aqui. Só na minha cabeça. Minha mãe ficou na sala. Horizon 3. Voltou, o carro tava todo destruído, mas ela tava... Ah, teu carro é de pai, né? Tira ele dessa coisa! É, o... das batidas. Vamos lá. Não, tá não. Só fechar a porta aqui. Como é que é que transmite essa merda? Pausei pra rir. Você puxa, aperta o home, desce, tem uma anteninha lá embaixo, perto do... Não, desce não, porque eu tô na dash nova. Eita, agora, amigo, se vira aí. Totalmente perdido. Não, eu achei aqui. Transmitir e capturar. Transmissão. Clique para começar a transmissão. Mas eu acho que o meu upload tá muito baixo. A net aqui tá uma merda. E outra, eu não sei, eu não fui lá fazer aquele esquema ainda de aceitar, é pelo notebook que faz, né? É, pelo notebook. Tu tem que entrar no notebook pra fazer o esquema do aceitar. É, então não adianta transmitir. Não, transmite, tem erro. Pelo menos é uma transmissão tua, a galera já tá sabendo. Não escutei uma coisa lá. Tentar transmitir. Deixa eu jogar umas missões aqui, porque eu tava de sacanagem. Está calmo por aqui. Muito calmo. Prepararam uma emboscada. Peguem eles. Skog. Peguem os traidores! Ha
bicho-homem! A marca que olha, me deixou quem tá atrás de mim, é você que quente, tá funda. Acho que se cair até o final, a gente joga junto depois, hein? Hein, Robin? Seu cadáver vai me dar uma promoção. Tá, mas tá, daqui umas duas horas mais ou menos, é o tempo de eu acabar com o meu padrão. Aí a gente joga junto. Valeu, Matheus, eu te procuro. Se tiver aí, a gente joga. Eu já dei uma adiantada no meu, mano, que tem que ver. O que são essas torres de prata? É. Acho que agora tá transmitindo. Olha, tô fazendo o transmitimento. Tá. Caso todas as outras luzes. Poxa, eu tô muito transmitindo. Pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembrando. Agora os caras. Ixi, agora aumentou a pressão, hein? Agora tem que dirigir bem. Tem pessoas assistindo. Não pira não, mano. Não pira não. Pira não que eu acabei de morrer no jogo aqui. O pirata não joga mais. Permite que você vingue as mortes. Ixi, já começa com a etapa de vingança. À noite. Onde tem missão de vingança aqui? Nossa, à noite e com neblina. Faz neblina na Finlândia? Não era pra fazer. Ah, Lucas PRK morreu ali. Mas depois eu vou vingar ele. Este chefe vive com medo. Traga a morte das alturas para atraí-lo e deixá-lo exposto. Tá tendo muita calma.
Maria no ar. O melhor é ficar em guarda. O guardião! Vai atrás dele! De nós dois! O guardião sabe que nós é muito durão pra ele. Horza. O nome do cara é Horza. Tá quase pra rosa. Fofa. Ganhei outro duelo. É o tal guardião. Não. Caraca, o que é uma aniquilação aérea agora? É quando você mata o cara igual Assassin's Creed. Todo mundo ganhou um barril de droga. Ah, mas tem dois tipos. Até já gosto dele. Tem a aniquilação aérea que ele diz que é uma. Uma é quando você pula com Y. Você esfola o cara, dá uma porrada de golpe. Deve ter se mandado. A outra é quando você dá um teco só e passa sendo com ele. Tá acabando com isso, pô. Como é que tem uma infestação peita feia do... O cara tem uma lança enorme aqui. Deita aí, maluco. Dorme aí que teu problema aí é falta de aptidão. Sobe, imbecilzinho! Tá aqui, pariu. Que felicidade que me dá, ó. Eu para na frente da torre e o cara empaca na parede. Que lindo! Acaba com a tua fuga. Ouvi dizer que se você cumprir
e você se torna um Drow. Vem cá, vem que eu quero trocar ideia contigo. Ai meu Deus, quem é que tá me ligando essa hora? Eita, tá dando interferência aí, louco. Ah, essa neblina de novo. Ah, meu Deus. Tem nada pra falar. Não sei se tem alguém andando. Caraca. Olha, o guardião. Isso, que beleza. Lixo humano. Quero ver você lutar sem o fogo pra se garantir. Então, vem, desce aqui. Agora vai encher o saco, né? Pera aí, galera, só um minuto. Ah, tem gente que não se liga, maluco. É outro telefone bloqueado, vamos lá. Perca sua mente, papagaio também é gente. Não te deixe!
inferno é tudo melhor que tudo. Tu é meu. Tu bem já era. Eu tô te vendo. Pega esse. Pega no chão. Atrás. Foda da neblina, cara, é que todas as curvas são blind, mano. Todas as curvas são cegas. Se é um jogo de corrida de circuito, pode ter corridas, pode ter as curvas cegas. Porque você é um circuito, você sabe como é a curva. Mas e no rally? Uhum. Curva é cega, nunca passou ali. Nunca passou ali. É por isso que eu sempre falo, o piloto de rally é supremacia, não tem acordo. Só vou deixar um argumento aqui. Você pode ficar até amanhã pensando em algo melhor aí. Eu ia te mostrar o que é dor, circuito, mas você morre muito rápido. Ele vê a mesma curva centenas de vezes. O piloto de rally, ele vê uma curva. Ele vê centenas de curvas uma vez só. Isso é verdade. E por mais que ele já só tenha passado dali, nunca é a mesma coisa. Porque as etapas do rally, elas só repetem os países. O que é essa feitiçaria que penetra nas mentes deles? Não é natural. É o poder de semear os termos entre os servos do nosso inimigo. O poder de caçar os seguidores do Senhor do Escuro. Tudo o que nós faz é torturar esse. Corte-lhe por baixo! Vamos botar tua cabeça no pote! Tu tá posto! Pode ter sido! Porque fiz besteira. E aí morri. Não foi legal. Este chefe vive com medo. Traga a morte das alturas para atrair o deixar. A máquina do Chris deu bronca de novo. Percebeu? Tá pegado lá com o prefeito branqueado. E tá tendo umas broncas de instalação, cara. Não gosto dessas ruínas. Mas tem medo. Parece que tu sente o olho de alguém espiando sempre que tu passa perto. E não é alguém vivo, sabe? Já! Quem luta bem na batalha leva a cair. Duxa!
tem uma coisa lá. É, vem ver. Vem cá pertinho, vem. Vem cá, Kitty, que quer falar contigo. Vem cá. Aqui, ô verme. Lá está ele! Ah, você tá de sacanagem, me viu. Melhor acertar um farelo! Ergue esse farol! Não parou porra nenhuma. As pilhas. Cruz espada comigo. Pilhas. Caixinhas e assim. Eu vou colocar já. Aguenta aí. Cadê meu carregador de pilhas? Está aqui. Comprei um carregador de pilha lá nos Estados Unidos. Também tava afim. Top. Testar minha lâmina. Da Duracell. É rápido ele? Oh! É 10 minutos. Uruk morto. Hã? O que foi isso? Esses Gull parecem levando surra. Aí morria em rastro. Voltei. Pura um mutilador. Arranjei pra brigar. Você tá nem barrando aqui. Arranca pedaço. Tá metendo o pé. Aí vira bem. Verme humano! A sombra desse monumento o não é lugar pra você aí, ficar! Sua temporada vai acabar, não? Preciso de reforço aqui! Precisamos de mais resistência! Verme humano! Os tormentos que vai passar nas minhas mãos serão momentos lendários! Diabo farol! Alguém País de Gales, 100% asfalto. Um, dois, três estágios. Depois dois estágios. Depois um power. Não é provável! Corram! Nossa, esse aqui é flat out total, ó. Bem embaixo. Devação. Misericórdia. Homem verme! Isso foi impressionante! Mas Uruks não se assustam tão fácil! Ah, meu Deus! Resista, Guardian! Já pro farol! Não gaste meu tempo tentando de novo! Só está de novo. Pronto pra sentir! O Senhor do Escuro vai gostar muito disso! Hanumi, Cola e Peterson devem ter um recorde de vitória neste rally. Cada um, 4 vitórias. Caraca, ganham 4 chefes e lutaram assim também, né? Que sacanagem. O cara disse que vinha um, veio 4. Não, vai ficar pra lá, você, Gura, Loca, Turituca, sei lá quem.
sabendo que vocês são quatro, depois aconteceu comigo. A gente troca ideia. Mas vou usar todo... Para, papapá. Aí qualquer... Fala, Chief. E aí? Arma que me cai nas mãos. Não há nada que nosso inimigo não use para alcançar a vitória. Apenas na brutalidade temos chances de enfrentá-lo. Sombrinha de Mordor. Ah, senhor. Agora peguei um rally aqui que é 100% asfalto. Aí. A dominância do coisa aqui tá pegando, hein? E agora eu não encostei o carro em lugar nenhum. Oi? E você, senhor CS, o que manda? Onde é? Sempre tem, né? Que violência! Ah! Esse cara quer aparecer, não tem a coisa, né? Desarma ele! Ah! Tá! O time de guerra que ele quer! Brincadeira! Tudo junto! Tipo assim, não grita. Tem que ser melhor. Olha, por 600 reais eu perdi o segundo. Olha, tem mais habilidade aqui. Ai, ai. É, vamos reiniciar aqui porque eu não gostei de ser segundo, não. Circuitinho fácil desse é pra ser primeiro. Thank you.
Puta merda. Uhum. Todos os dias, só esperando pretendo algumas confirmações. Tudo. É, só a minha credencial que não veio ainda, né, mãe? A tua e a do Cris. É todos os dias. Mas a tua e a do Cris deve chegar. Cara, a minha da... da BGC, a minha do Alan, ela, eu tava lembrando, cara, ela saiu umas 2 semanas antes. Então, lá no próprio site diz que até dia 30 de setembro sai. É porque, assim, a minha saiu rápido, porque eu creio que eles funcionam assim. Eles têm quem faz, quem já foi em algum evento. Sim. E... quem já foi em evento, ele já foi cadastrado de imprensa, eles deixam cadastro lá. Quando você faz a tua inscrição, é automático, né, pô? Deve ter sido um bicho ali pelo mar. Eu já sabe quem foi. É, não precisa de novo. Mas a intenção é ir todo dia assim. É aquele dia tranquilão lá, jogar os jogos. Não, isso chegar no dia, tá certo, eu pago, tá ligado? Mas chega a imprensa é embaçado, tá ligado? Porque esse dia aí é caro, tá ligado? Você tem que pegar o VIP lá, tá ligado? E eu acho que já tá no 6º ou no 7º lote, cara. É caro, velho. É o quê? Independente do lote, ali é o dobro, né? Aí, cara. Qual que? Quanto é o dia? Quanto é o dia da imprensa? Esse é seu fim! E quanto tá hoje? Deixa ele chegar! Então, hoje. Todo junto! Segue ele aí! Olha pra cima quando faz a ronda, só pra não ter o nunca morto pulando em cima de surpresa. Agora o negócio ali do... Ah tá, agora foi. É que o marcador do mixer fica bem em cima ali onde fica os botão pra poder avançar pra próxima etapa, não sei o que. Eu quase que dei restart na etapa. Eu sei como você se sente. Eu acho que é um dos piores pra você fazer isso. Liberdade!
Qualquer lugar onde tu põe atrapalha. Mas diz que o guardião é maldito. Se é mágica de espectro, melhor nós ficar fortes. Achava que a estrela do dia ia deixar esse lugar claro até mais tarde. Tá escuro aqui. Tá prometendo mesmo. Vai até o Kojima, pô. A pessoa tá perguntando num grupo aqui, lá, aqui, cara. Tá overrated. Se ele tá overrated. Vejo ele! Tá lá! Vem cá! Vamos brigar! Nossa! Que eu caguei aqui. Para uns homens se queriam um gole do grog. Até porque deu para ver o brilho da esperança no olho dele. Apertado, espada nele tudo. Essa é da sua. Vou bem tentar essa depois. Aí, Eduardo. Oi. Carregou aqui. Porra. Rápido, né? Isso é do bom. Duracell. Quantos miliamperes ele tem? Deixa eu ver aqui, cara. Deve ser uns 2.800 por aí. 2.500. 2.5. Mate o rebanho e o touro atacará. Mas você vê, foi o quê? 10 minutos de carga? Por aí. Essas últimas mortes nem foi sangrenta. Patético.
armadura ou morre. Não tem lugar pra verme fraco por aqui. Devia de ser agradecido pelo que eu te ensinei. Black. O chefe não parece nada inquieto com esse Tark. Então nós não precisa ficar também. Plataforma, Black. Ah, Black. Pega ele! Certinho, eu fiquei em quarto. Tenho que avisar os outros. Atinge esse farol. Porra, olha, 700 quilômetros. Tenho que acender o sinal. Nenhum que vocês viram. Eu tava no meu prédio também. É lá o guardião. Volta ele! Vou te quebrar os ossos! Fica de olho! Isso pode voltar! Parado!
Stark! Falando merda, agora tá um papo aqui de sexo anal. O cara só manda assim, ó. Não é, amigo meu, que ele que me colocou no grupo. Ai, caralho. As minas tão discutindo que é? Deixa eu ler aqui bem rápido. KY. Você escutou isso? Condicionador. Manteiga. Manteiga é. Ai, cara, só risada, mano. Só risada. Aí o cara me manda isso aqui. Me dê, papai. Sorte bem aqui. Já passou esse tempo. Acho que
matador aí. Eu tava voltando da caçada. Essa etapa vai ser passada, cara. Nossa.
Nossa, que foda, mano. Porra, ali. Meu. Ai, mano. Eu amo o Rally, cara. Amo demais, cara. Não tem limite. Não há espaço pra erros. Isso tem que ser uma precisão cirúrgica, mano. Ah, tipo essa. Bate. Pode vencer. Vai dar. Fordão. Piti, fordão. Algo explodiu aí. Nossa, abriu. Ah. Assim que eu queria que o Forza fosse, cara. Aqui você sai da pista, filho, ele mete 3 segundos no seu tempo. Chora. Mas isso é rally, né? Então. O Forza tinha que ser um pouquinho mais cruel, cara. Tá muito, muito mamão com açúcar. Tá muito Nutella. Tudo. Tá no sim. Ele tinha que meter umas regras da FIA pra deixar um pouquinho mais. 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 Ai, caralho! Olha, porra, mano. Cérebro só pra pensar na palavra já botei. Olha a batida. Nossa, mitei. Será que uma curva mito já é suficiente? Medo de penar, vulnerável. Inundação furtiva, vulnerável natural. Ufa, tá lá. A curva mito que eu fiz valeu. Então, eu acho que o Forza tinha que ser um pouquinho mais cruel em relação às regras. As regras de corrida. Não fala em termos de simulação, em termos de jogabilidade, nem nada. É só tipo assim. É, por exemplo, às vezes você vai cortar uma curva no Forza, ele freia o carro. Precisa frear o carro. Mete ali 2 segundos pra você ver em cima do tempo do cara. Mete uma penalização, como é, por exemplo, no Project Cars. Project Cars, se você corta a curva, ele mete 5 segundos em você. Você fica 5 segundos sem poder acelerar o carro. O carro fica ali, ó. Aí passa os 5 segundos aí que você pode voltar pra corrida. Ou seja, na próxima vez você não vai cortar ali. E batidas também e tal. Lógico. Assim, ah, mas eu não gosto disso, não sei o quê. Pô, uma opção pra retirar então. Eu queria ter essa opção pra deixar ativada. Não é nada que vai estragar o jogo de quem já está acostumado. Ah! É? Sabe, as coisas assim. Mano, eu não sei se vai vir no Forza, nesse Forza 7 agora. É. Corrida 24 horas, sabe? É assim, as Endurance que tem. Aí é um negócio meio sadomasoquista, mas as Endurance que tem, nego já reclama. Que é aquelas de 40 voltas, que é 5 horas de jogando. 5 horas não, 2 horas e pouco. Então. Isso é o pessoal reclama. Eu, sinceramente, eu gostaria muito, de coração, que tivesse uma de 24 horas a fio. Não tem nem contador de volta. É 24 horas jogando.
Quem tiver em primeiro tá, quem não tiver morreu. Mas me diz uma coisa, como é que eu ia jogar 24 horas seguidas no videogame, filho? Tá doido? Meu irmão, Project Cars tem, tem uma conquista lá que você tem que jogar 24 horas. É, a Endurance é de 24 horas, aí tem como você alterar o tempo dela, tipo 10%, por exemplo. Você joga por 2 horas e 40 minutos. Mas aí perdeu a graça. Ah, então, mas a conquista... Ou é ou não é. A conquista, então, a conquista é pra você completar esse evento com 100%. E ó, o Decal acho que fez essa conquista aí. Não, eu odiei Project Cars, cara. Não, tem que ganhar a corrida, cara. Você tem que ganhar o evento de 24 horas. Mas assim, aí... por que que eu tô usando? Ah, pô, Brasil, tu não gostou de Project Cars e tá usando Project Cars por quê? Porque assim, a jogabilidade é uma bosta, mas as ideias eram boas. Também. Mas é porque as ideias eram boas, entendeu? Então... Por exemplo, essa de 24 horas, o Eduardo perguntou: ah, mas eu vou ficar 24 horas jogando? Não! Você não precisa nem pausar o jogo. Você entra no pit, não há por que reabrir, velho. E troca pro segundo. Essas aves parecem estar bem alimentadas. Porque mesmo nas corridas de Le Mans, 24 horas, não é um piloto só que fica 24 horas. Chefe, essas aves vão comer suas tripas! O cara tipo, pega 6 horas sem vida, pega mais 6. É, você poderia fazer isso. Pô, olha que massa, mano. Pra você mim, que sou retardado isso? E gosto de corridas automotores, é muito fácil. Eu tô bem. Não doeu nada. Eu com certeza isso ia não jogar. Foi minha culpa. Ó, Coca. Eu vou lá dizer ao chefe uma que mantém o guarda-costas de dele. Ele se cooler. Vira. É a mesma cara de verme que acabei de matar. Quer dizer, nós dois acabamos de matar. Três pacotes de bis. Gênios. O quê? Quero ver no virado de patroa jogando. Apenas garanta que vai aparecer para assumir o lugar do chefe morto. Vamos ingressar em CoinStream com o Capinzeira. Bora. Acabei de clicar aqui. Já foi? Não sei se já foi. Que se foda. Ah, mas o chefe não tá morto. Eu ainda vou lá matá-lo. Ah, oh, bom plano. Estarei nossa, logo cada atrás. Um jogando uma coisa, hein? É só a Microsoft mesmo, velho. Só a Microsoft pra ter umas vai ideias. Vai dar certo. Pode escrever. Uma plataforma de trem. Oh, foi mal, velho. Apertei coisa errada aqui. Deixa rolando. Contra um inimigo de verdade. Matem não, apertei coisa errada aqui. Nem tô transmitindo, apertei por nada. Se o Ratbag conseguir... Não vi, cara. Eu vi você retweetando. Que porra é essa? Vai ser só uma questão de tempo até ele nos levar ao mão negra. Ai! Como é que isso é possível? Não, eles não. Eram tudo ouro poderoso! Você viu o caso que o cara entra, né, velho? Eles estão com o quê? Que é? Tipo um dele fixo, assim? Igual da higiene? O Sarda foi pra Ubi. Botaram ela. Então, você viu que o Carpe quase... A dor do meu irmão irá ecoar em você. Pô, é tão bom estar na TV, hein, velho. Chega de brincar, Dark! Ah, a gente tava brincando ideia lá, não. É. Eu ia fazer o teste até entrei em contato com o Sarda, cara, mas... Saia da frente, me deixe matar ele. Depois que você conhece os Estados Unidos, cara, você perde, você desanima total do Brasil. Ah, pode me pagar 10 mil pontos por mim que eu ia na... Vamos pegar o lugar dele, então! Aqui eu não entro quanto de corrupto. Já é, velho. Por que a Sony viu? Sardar!
Por que hardware não dá lucro? Porque vendas não significa nada. Sony vende divisões, entendam o porquê. Ou então faz igual o Resident Evil. Igual o Resident Evil lá com aquelas amoedas. Deixa o PS4 de amoeba. Ah, é uma. Vamos te despedaçar! Eu também assisti, cara. Eu assisti uma vez. É, eu assisti uma vez que eu ia cobrir o carro dele com a moeda. Você não passa. Mas eu só assisti pra saber qual era o carro que eu ia fazer isso. Quando eu descobri qual era o carro, eu dei tudo. Vou entregar o cadáver ao meu peço. Colocou. Um inimigo digno. É, eu vi lá, eles pedem pra mim. É louco, fazer... Por vamos tentar. Já faz sua vida por quê? É doido, gente. Fiquem atentos aos truques! Tá doido? Dá pra ir aqui. Eu acho que eu choro de rir. Eu sprint, né, mano? Ai, mano, você acabar, tá tão grossa Dark. Hoje, vai tomar no cu. Vem um milho da minha mão direito. Eu não gosto do som de jogos, truques. E aquela da cara passa chegando caindo. Admiro um guerreiro. Ai, superior. Eu tô tendo um derrame. Mas você vai morrer em Mordor. O cara passa chegando caindo no pau e manda ver aí. Vaga. Porra, eu acho que eu tô tendo um derrame. Tá torto. Ai, você sabe qual que é essa, não, pô? Os caras falando que. O cara comentando. Que, de passar. É, Redback pra é o chefe! Mais demorada, o cara passa o Shiloh caindo no pau, tá ligado? Só que aí a mulher resolve fazer. Fazer um oral nele, tá ligado? Guardião! Aí, conseguimos! A mulher tá lá fazendo e o cara só é relaxado. Fala, o pau não desce mais, é, tô tranquilo. Ah, não se preocupe. Tá lá, o chefe Redbag vai garantir que ninguém queira atrapalhar ela, seus planos sujos. Eu acho que eu tô tendo um derrame. Mas Redbag não pode falar pelos outros chefes. Eu não me preocuparia com eles. A mim presta a sua. Preciso de algo mais afiado. Preciso marcar com a minha estrinha mais 18, eu esqueci. Foi mal. A minha estreia tá mais de 18 desde que eu. Desde que eu lembrei que. Não, a minha tá. A minha tá como é isso aí, não. O cara pensa que é o pinto da mina e a bunda do cara. Eu tô vendo aqui. É aí, né? Vocês mandam aí? Até que enfim. É, o Japa mandou. Eita porra, mitei. Cara, eu não entendi essa aqui, velho. Existem. Não entendi. Eu sou o segundo. Ah, você não entendeu, meu Capim? Não entendi. Eu sou o segundo. Não entendi. Capim, o primeiro é aquele cara que ele dá play num vídeo e ele assiste o vídeo inteiro. Eu não sou esse cara, eu sou o cara que vou pulando. A mulher começa a chupar o cara, o Cauê a chupar o cara, oxe, eu pulo. Ah, não conheço, caralho. Esse é o player do X-Videos. Outras fontes, mano. Pode crer. Ah, por isso que eu não entendi. Eu sou o cara que picota também.
Ah, eu não perco tempo não, já vou avançar. Como operador, ele que entrou no croque pelas costas do capitão. Já parte logo pro bão. Ah, tá. Não tem rolação comigo não. Ah não, tem rolação comigo também não, mano. Então você é o segundo ali. Não, né? Ah não, isso aí é... Vai ficar conversando e vai entregar pizza lá, eu vou ficar vendo o cara... Não. Já vou... Já pulo na porta que ela abre o cuzão e o cara vai socando. Deixa eu alterar aqui. Deixa eu alterar aqui, ah, devia estar tá em live essa porra, velho. Ah, tá em live essa porra! Eu acho que tá, pô. Ah, meu áudio tá incluído aí, coisa linda. Seu áudio tá incluído? Problema 18, não tem problema nenhum. Vou tomar strike no mixer. Primeira vez que eu tô aqui. Eu que devia estar em live, velho. Eu que devia estar em live. Eu senti que nós primeira vez que eu tô aqui, já vou tomar strike. Falando nisso, eu vou abrir uma agora só pra voltar e falar isso. Caralho, velho. Os nossos guerreiros merecem mais do que têm. Pode crer. Sempre os berserkers que levam o Croc. Ou arqueiros, ou escudos. Sim, eu tô enjoado, velho. Quem? O Ratbag? Era pra eu ter feito o guia do Maca tem 1h10. 45 minutos, desde meio-dia. Puta que pariu! Como assim? Você não jogou? Foi fala? Isso. Eu tô enrolando, né? Passa um minuto, passa é fora, é igual eu. Eu fico vendo o guia, aí eu vou no Twitter. Já viu o guardião? É. Nem precisa ajuda. Dá dois meus passinhos no jogo. Vamos lá, pro farol! É, eu fazer 1h30 mais ou menos. Porque o dia inteiro. Vou finalizar o Assassin's Creed também no canal. Pegar e arrebentar ele. Delícia. Joguei um. Já joguei um, dois, brother. Agora tem um delícia. Mas o 3 eu não vou jogar não. Talvez, se a galera pinta. Deixa que eu faço o 3. Eu faço aquele review que você. Não, o 3 não é. Você já morreu! Bem chato, velho. Final, né? É. Nossa senhora, agora que foi. Porra, 9 segundos. Rampou, curva. Não adianta, o carro cai lá no que sai. Puta que pariu, hein? Ah, essa mina colocando fitinho de cachorro não, né? Ah, deixa eu chamar ela. Filtrinho de cachorro não. Primeiro. Bieto. Filtrinho de cachorro não. Tá faltando pirocada no cu. De volta ao trabalho. Aqui na live. Aqui na live. Bota com o sinistro. É, ó sinistro. Deixa eu conversar aqui. Chama sua amiga que eu vou ter um papo sério com ela agora. Sua amiga, que filtrinho de cachorro é esse? Não. Isso dá sua namorada, mano. É, cara, tem certas regras de conduta.
dentro da live que ela não vai ser quebrada. Pô, você tá no lado. Não, não colocar a imagem. Bora jogar então, velho. Vamos lá, isso aqui. Ele deu no pé. Que covarde. Esse Rocket League eu joguei 10 minutos e desinstalei. Eu gosto de fazer conquista só. Porque o joguinho falar pra você. Não consegui nem vencer o tutorial, velho. Jogo chato da jogar. Ele só gosta de carro. Carro e futebol ele não gostou. Não, pior que eu gosto de futebol. Os dois juntos deu ruim. Tem várias conquistas que posso abrir aqui. É nóis. É, não, é fácil de conquista, por isso que eu peguei. Tava barato também, né? Dois? Somos dois. Barato e conquista fácil? Puxa, já joguei tanta pode merda vir. Aí, pior que isso. Fi, pra quem tem miletado ao tem que ficar quietinho pra falar de jogo. É com nóis. Com certeza. É nóis. Tá. Uau. Oh, claro. Onde você estiver, estarei lá. Opa! Foi de mim. Quem que lê isso aqui, o Psychonix, sua lixa? Sua lixa. Sou level 22, fi. Chupa. O que seja, fica de guarda. Colecione um item pintado. Que porra é essa? Você ouviu isso? Item pintado, né? Na garagem, você vê os bagulho pintado? Não, né? Tem pintado. E agora, hein? Viu aquela coisa? Não tem como fugir. Só mais. É uma delícia, cara. Olha como você. Olha o Gico abre. Que é isso? Rápido. Tá usando ela aí, Branco. Opa! Que coisa mais linda. Eu xinguei. Eu xinguei, não, né? Eu falei que eu não tenho pintado. Eu abro o guia, vou pros amigos, aí eu tenho que clicar pra abrir, eles vão pegar o guia e abrem pros amigos. E eu não tinha gostado, mas é bem melhor. Lá foi a cabeça. Fica muito mais sim. Rápido. Sim. Eu achei rápido. Eu achei rápido. É só você dar dois anos. Fica duas vezes. É, muito rápido. Meu uau! Eu tava vindo da minha lança. É, que você tá acostumado, né? Já agora. E para de mexer! Cara, para de chorar. Me tem pintado, hein? Eu pedi pra sair. Ai. Tudo o que preciso pra promoção é dessa carinha linda morta. Chamou pro jogo? Ah, então, peraí. Semearemos a ruína em Mordor.
Já tô com você, né? Fica tranquilo que eu vou abrir a live. Fé na fraqueza do só escutar mais umas coisas. Tô digerindo. Comi um saladão agora. Todos estes caminhos servem a seus fins. Devemos ter cuidado para que, ao buscar destruí-lo, não nos tornemos seus servos. O escravo da... Você viu, mano? E isso que ela escuta nós nas lives, hein, mano? Obrigado, guardião. Ai, caralho, evento à noite, escória. Você conseguiu. Viemos te recepcionar. E aí? Então, fala boa noite pra mim. Idiota! Hora de uma surra da... Ué? Você não tem game score. Quem não tem game score? Me chuta. Me chuta. Ele só fala com quem tem game score. Me chuta, olha ali até. Tô indo pra terceira centena, mané. A gente acha o trabalho. É o Dark! Tô jogando Uncharted igual. Leva com o laço! Oi? Falando nisso, eu vou fazer um negócio de chato e vai dar chuva. Não sabe o que é. Sei.
Depois foi arrombado. É, arrombaram a boquinha dele. Tem informação de que o guardião pode estar na área. Então fica atento na vigília e pronto pra dar o alarme. Acho que alguém se mexeu. Claro, sonho do cara, né? Concretizado. É o simples caçador dos povos. Lógico que eu me lembro, né? Tem nada melhor que ver essa. Eu não lembro nem como sei hoje. Pior que eu não lembro mesmo, não. Que bosta. Curando uma cabeça ou duas. Voltei, Bildo. Escutei uma coisa lá. Nossa, a mulher é bonita pra caramba. Mas a parte da cara
Hã? Cangro, vem. Ele está decolando. Não te mexe. O objetivo dessa live é deixar um louco. É chapar um louco. É dançar pelado na frente do lado de fora. Tá ruim, fica aí que eu vou fazer pirocota, vou pendurar a toalha molhada no pau. Vou ficar girando. Esse é o objetivo dessa live. Essa é a expectativa. A promessa de Deus é perfeita. Já bati o carro de Jesus. Voila! Gamers in E aí, meus amigos misóginos? Fala o que quiser. Fala o que quiser, só me dê vida que tem que ter. Eu vou fazer umas conquistas sinistras aqui. Estou lá! Estou liberto! Ai, eu lembrei do bagulho do vídeo lá. Caralho! Mano, tem que achar esse vídeo, tem que ser de novo. Caralho! Meu nome era Aquilo. Ah, eu era sonista. Tava falando do Left of Us, só foi a geração inteira e. Eu não vi. O Fortnite é o que? É Minecraft falando. Ah, é que na internet é que esse inimigo ele já vai dar uma masturbação. Você viu o tamanho do rabo que ele faz? O cara ele cria uma porra. Já que o cara já bateu uma pro personagem, né? É, aí você fala umas críticas do jogo, você acha? Aí. Mira as pernas! É assim que funciona. Ah, cara, se maldade, não vou jogar isso aqui agora não, tem game pra jogar, não dá. Dá um healer também. É igual baioneta, né, cara? Nossa senhora, pode crer. Eu já sei, vou militar esse Metal Slug aqui. Passando uma pegada do cara. Chora mais. Falei que esse mês aqui ia se perder de casa. Fala lá. Mais. Só pega eu. Eu tenho uns pais recalhão já. Ah, eu que aí, você sabe a minha munição? Começa aí, não. Otário! Pega aí, vamos lá, chega aí, sério, Cid, chega aí, vamos lá, é sério. O Dezinho entrou aí, era eu e o DK, Cid. Pior que não, viu? Pior que eu tô com medo de entrar no WhatsApp e falar, não desceu.
E Lê não desceu. Nossa, essa live já tá mais lisa. Já pode falar. Semana passada, o Grau que dorme. Vai ter pro carnaval pistolada. O comandante pulou direto. Esse foi esse mês, eu não fiz nada. Tô com medo de entrar no WhatsApp desde domingo, cara. Henrique. Não desceu. Desce da farmácia, tem o WhatsApp. Eu não tenho capim, medo de carvão. Próximo capim, que vier, eu meu amor, vai dar mudinha. Vai dar mudinha. Nossa senhora, gente. Bater 3, pelo amor de Deus. Eu vou falar pra você, um pacote de fralda é uma edição... Caro pra caralho. É uma edição de luxo do jogo. Ah, isso é maldade. Se eu olhar uma mensagem dessa, vocês nunca mais viram na internet. Eu fui. Pacote de fralda é uma edição de jogo. Nunca mais me encontro. Eu ponho alguma coisa no Twitter lá que eu vou ficar fora uns tempos e... era, velho. Se foda, tchau, mãe. Pacote de fralda dá pra... Te amo, nunca mais te vejo. Luxo, hein. Quero que você se foda. Não, brincando, palhaçada é essa aí? Que foi? Pode vir, não tem problema não. Não tem pra você não. É, só pra você. Só rapar bem a parte de trás ali que nós vai embora. Deixa eu entrar lá, eu ia dar risada. Vamos lá. Nossa, ó, momento, sabe, posso gerar o momento treta na live? Pô, tá treta nessa live. Ô, Rafinho, mandaram te avisar que são os melhores. Eu vou negar que jeito. Fato, filho. O gosto dele é melhor que o meu. É? Tem que fazer um... É. Ó, você tem o... Frank e Marco. Você foi convidada para trocar com o senhor... Que porra é isso aqui? Rukudu. Ah, dá pra fazer isso, Sinistro? Ah, dá pra fazer. Não. Oh, não vai me dar nada. Eu não tenho nada. Utu. Que é isso que vai me liberar alguma coisa pra mim, Sinistro? Era pra liberar uma coisa. Uma, pelo menos. Eu tenho que ir lá em customizar ou não? Um negócio. De que é isso? Será que eu tenho que equipar? Salve! Você! Não abriu nada. Que analogia deliciosa! O fogo com o qual você me queimou! Só por isso, vou te matar pela metade! Que eu vejo isso? Oxi! Vamos jogar! O jogo de 70 reais foi pra 60, 0. Vou fazer troféu das suas... Como é que você sempre fica? Bom, pressão. Minha cura! Aquele ouro que é meu brinquedo, meu refém, minha vítima, estranho, será que eu tenho... Ah, não, deixa eu ver. Calma.
Não liberou, não. Desiste lá! Humano nojento! Cara. Já te matei uma vez, matei sim! Ele entrou 80 não é reais, justo! Seu lixo! O que você tá tentando provar, hein? Tudo que vai fazer é morrer! Vocês enfraquecem ele! É isso aí. Mas eu já tenho. A gente vai levar seu corpo pra cegos e mostrar a É o Ori. Entrou hoje. Oi. Mais 1000G. E eu vou. Sou muito mais esperto que os outros. Você vai enfrentar ele, que eu quero ir. Não, vou passar pra mim. Não, tá. Falou. Eu dei. Ai, que delícia isso aqui, Tiff, que nós pegou aqui na época, em 2013. Tava bom demais. Coto. Bom demais. É. Ó. Olha isso aqui. Olha o que o cara tweetou em 2013. 30 de outubro de 2013. Xbox One está acabado. Call of Duty não vai rodar nem 900p. Jogos irão ficar mais complexos daqui por diante. Acabou. Aí, a gente retweetou isso, né? E falou assim, esse tweet não envelheceu muito bem, né, velho? Aí ele falou assim, eu vi. É quem que você tá falando? Ah, você tá vendo aí? Ai, caralho. Aí, só não vi a resposta dele, que ele falou. Ele falou assim, mas ainda ele faz, ele fica, tem 1080p, 900. Aí o cara falou assim, não, você disse que ia ficar mais complexo. Isso, já não rodava 900 naquela época cê, lá? Você falou. Ixi. Não. Gorgon. Alô? Ah, me enrolou, né? Tem que dar o kick na voz, Henrique. Maluco essa internet, viu, mano? Aí, voltou. Eu e o Sábio tinha bugado, né? Aí eu falei assim, mas você tem as vendas do Xbox One aí pra passar pra nós? Passa aí pra nós. Aí eu falei assim, só pra lembrar. Você falou de resolução ali, só que a Sony não entregou o que ela prometeu, que era 1080p60. Aí ele falou assim, cara, mas o que você está falando? Eu já falei que eu jogo em PC. Incrível demais. Ele pulou pro PC, ele da próxima PC. Vez você vai ver. Sempre assim, né? O cara falou aqui ainda lá. Típico pone que no fim do túnel... todos estão jogando nesses Master Race. Ei, é bom demais. Só nesse dia. Não, eu acho que não. Eu joguei. Vou mostrar, vou abrir minha caixa de 360 aqui.
passar pra ele, quando o pirata tem. Então como que você me explica, sendo guarda de dados e venda? Como que você me explica os grupos de plataforma vendendo mais do que você só vendia pra... Como que você me explica? É, né? Com certeza você deve gostar de vendas, né? Como que você me explica o Halo 3 batendo quase 20 milhões? Quase todos os filmes da Sony do PlayStation 3, só o Halo 3 é, engloba tudo. Me explica isso, se todo mundo jogou pirata. Ah, cara, pelo amor de Deus, mano. Para de ser criança. Para de ser criança. Lacani. Nossa, tiraram a legenda. O que? O Collection vem com pirata. Downgrade? Não é pirata. O Collection vem com downgrade? Não tem legenda. Desculpa, qual o jogo? Bioshock. Ah, é. Achei que saiu. Achei que caiu. Os caras lançam uma versão diferente, né? Mais barata e tal, com estranho jogo. E. Bosta, né? Zoado. Pode crer. Pra ti esse é esse bagulho, né? Pode crer. Eu queria ouvir a desculpa, né, disso aí. Qual que será a desculpa de ter remover a legenda? Quer morrer? Acho que em demanda não. O escravo tá fugindo. Arrancaram não, né? Acho que nem foi. Não, acho que nem fez quem na gringa. É algum direito isso aí. Pra não ter a versão digital, a edição é direito. Igual a Warner do Pro não quis, alguma coisa assim. É. Quantos? Galera, manda eu fala pra eu jogar esse Dark, essa franquia. É bom. Eu não aguento, repara. Homem esconde na sombra. E o desenho jogando. Urk não liga. É foda. É aquele combate stealth, sabe? Você faz o combatinho, aí tem aquela cima desse escudo. Vai. Acha? É bom. Não vai funcionar nunca. Ah, eu curto Luke, você nunca vai me pegar! Minha sala sabe que... Já conheço esse truque! Esse tipo de combate não é o meu preferido. Coma isso aqui! Vamos! Sou forte demais! Eu perdi dessa vez, mas eu ganho na próxima vez! Você viu o Bioshock foi dado na boca? Ou nem o cara? Batman é dado na boca? Não, Bioshock. O Infinity. Entrei em live aqui. Vamos lá. E aí, Rafa, beleza? Vamos ver? Mudança de planos, meus queridos.
guardião e faz ele ficar morto. Aí vai ter recompensa. É o guardião. Mata ele. É, bate mal seu jejum. Ah, sabe? Esse não compensa, né? É que a gente joga nada. Pensa mais no pirachado. Tem alguém roubando. Porque, ó, assim você poderia piratear o PC e reclamar das empresas que elas não estão investindo mais. Humano nojento! Dessa vez você não vai fugir. Vou fazer você chorar e gemer como um bebê. Ele está aqui! Nossa senhora! De noite é foda essa internet. Traz reforços! Terminou na última vez. Termina dessa vez. Pra trás! Não, seu irmão caiu de novo? Uhum. Tô achando que é internet, é o aplicação. Não, meu, eu também. Não, meu, meu game que atualizou e ficou a mesma DS. Atualizou e ficou a mesma DS. Sério? Atualizou, apareceu aquela tela, uma tela com 3 dias, baixou as 3 etapas, reiniciou, tudo ficou a mesma DS. Já vou embora. Na próxima mato você de verdade. Que bosta vai dar? Salve galera aí no chat, é nóis. Pô, oh, tô com o perfil do mau caráter aqui. Não, gente, não pode. Pera aí. Não, nada disso. Olha, erro do... Não adianta tentar de novo. Fazer umas conquistinhas aqui que tá faltando aqui, gente. Nesse... Eu vou fazer umas conquistinhas aqui que tá faltando no Rocket League. Vamos ver o que eu consigo hoje.
Sério, você fez, já fez, já fez de novo nele, ah tá. Eu instalo. É muito legal. Conquista. Você! Mas que guardião maldito! Voltando a vida desse jeito! Agora tenho que te matar de novo! Rápido. Mas sério. Vamos conversar seriamente. Minha garota de 20 anos. Prove, eu gosto do vagabundo. Que você tá vendo aí de linhaça? Sua morte é o preço por aqueles que escravizam. Ah, eu preciso ver, né? Graças a... E hoje teve ataquezinho normal ou não? Eu não vi nada hoje. Eu não tô me lembrando. Nunca para, né? Eu vi ataquezinho hoje. Para. É tão frio! Só sei que não tem ninguém falando. Tá, e comentário desenvolvedor aí falando das bombas aí, ninguém falando nada, isso eu não tô vendo. Deixa eu ver. Comentador falando aí. Vagabundos! Deve ter sido isso processor. Atacar! Vou fazer picadinho! Vai fazer você entrar na madeira, Tiff! Olha a chamada! Como que é? Project Cars 2. Tô nem aí. Seja o que for, pode ir se ferrar. E eu com essa lâmina fiadinha. O que foi isso? Aí embaixo, É, você tem que entrar no link, porque o subtítulo tá assim, Project Cars 2 vai rodar melhor no PlayStation 4 Pro ou no Xbox One X? Você imagina se é o contrário? Não, tá meio bem engraçado isso aí, né? Se fosse ao contrário, tava logo na manchete a treta, só pra dar like, é, dá... Prende a espada! Pode. É mau caráter. Mau caráter. É mau caráter. Muito melhor no PlayStation. Queria saber o que é, velho. Qual é o. Se o cara. O jornalista ele é sonistinha. Ou se ele é pago pra fazer esse tipo de trabalho vagabundo. Ou se é patrocínio de Sony pra vir na mídia. Queria saber o que é, cara. É. Impossível, cara. Essa vagabundagem aí. Impossível. Bando de filha da puta que estão rasgando a promessa que fizeram na energia dos lazarentos aí. Não é nem jornalista, né? Isso é blogueiro, chama de blogueiro isso aí. Fica dando opinião e fazendo palhaçadinha, é blogueiro. Tem corredor de mouse. Tem, não tem. Ó, o cara que manda, tá, os editor, os caras que manda lá, os caras também é sinistro. Os caras também é vagabundo. Deve ganhar as braviazinhas lá por mês lá, por isso que não tem que fazer isso aí. A higiene, não fala que tem higiene. Fala tá lindo. É. Eu aguento com o sol batendo na cara o dia todo. É no escuro que tá o problema de verdade. Acabou. Que beber acredita menos. Na hora ali. Tô ouvindo. Nossa! Ela tava confusa, hein, mano? Na moral! Não é, o cara não sabe o que falar. Ele falou assim: vou falar em guerra de console. Abriu a câmera lá e começou a falar assim. E começou. Começar a falar. Começou a cuspir mó de merda ali. Vê ele escrever, falar. Galera, aqui, eu tal. Quero. Falando nisso, guerra de console até eu gostei, viu, gente? É. Tá complicado porque.
Nossa, mano, eu não aguento mais, sabe? Temos que jogar os jogos. Plataforma aí não. Plataforma é onde você põe o jogo pra jogar lá. Entendeu? Você joga lá, entendeu? O problema é que o... Eu vou pro PC, porque o PC arrebenta tudo, né? Esses consoles tudo lixo. Mas para que a guerra, tá? Com as plataformas. Vamos parar, é, Sala, vamos parar com a guerra, mas os consoles são irrelevantes. É o console, console que anda. Console que move. É o console que move a indústria do game, velho. Como que é o irrelevante? Não, mas vamos parar. Não, mano, não tem como chamar os jogos mais jogados. Tá muito mais no console. Não, esse jogo, se não fosse os consoles, tava fudido. Tava fudido. O Tiff mesmo é bem-vindo aí. Ninguém joga no PC. Histórias sobre suas façanhas se espalharam por Mordor. Não tem jeito. Claro que joga no PC. Joguei de estratégia, CS, acabou. O que tá crescendo agora é o Battlegrounds lá. Só. E vai, tem que vai mais na guerra de console, não tem PlayStation 4, vai ter na Xbox. Chora mais! Tem o cara de novato? Te peguei! What? Vou entregar seu cadáver. Que? Ai, que delícia! Erga o fogo! Fica bem quieto aí! Esporte. Isso de novo! Que pena! Nossa, Globo vai... A maré mudou! Que política é Globo? Retrocedam para lutar que, outro que dia! Que política a Globo vai chamar agora para colocar imposto em serviço de streaming? Caralho! Ah, tá dentro. Errou! Frame por frame, né? Frame por frame. Eu também não perco. Ah, meu heart. Eu não vou desmarcar. Permiss? Delícia. Nossa, fazer uma, delícia. Fazer uma outra pergunta. Vai ter novela? Eu vejo a luz da lua aqui como o Fielding. Estas delícia. Peças tá, novela, novela, passado é. Quase não, esquecido. A TV tá morta. TV tá morta. Nossa, morreu. Pode ver que vai sair aplicativo pro Xbox.